Daniel. Alô, Nero Rodoviário. Vai pra você, está se metendo a porteira do Inverso. É o Elisson Adelino aí. Ele já foi caminhão aqui, meu povo, palmas a ele. Vamos gritar, vamos sentir uma barbaridade. We call them cool, those hearts that have no scars to show, the ones that never do let go and risk the tables being turned.